de se voltar, né? Um sorriso, né? Uma piscada. Eu tô pontuando. Eu, tipo, comecei a fazer e eu fiz muita ligação com o Clown. Tudo a ver. Não, eu falei, nossa! Tudo tipo, a ver. Tudo a ver, porque o Clown pontua as ações. O tempo inteiro. É. É um movimento forte, lento, redondo e contínuo. Portanto, Laban deu o nome de torcer. Certo? É um desatilho. Podem usar ações verbais para cavar estados. É um manancial para gestual. É um manancial para relações. Mesmo em cenas que vocês não tenham relações, por exemplo, com o Ney, né? Que faz o Eduardo. Não pode tem jogar. Pode jogar. Vão, e o João vai fotografar para a gente poder depois selecionar e o Maurício desenhar em cima. Desatino de hoje, estrear hoje é um grande desatino. Vem cá, querido. Vamos para os bastidores de desatino. Vem. Vai falar a filmagem da peça aí? Isso. Isso. Rodrigo. Tá todo mundo aqui pra contar os seus. Tcharam! Ok, eu trouxe. Câmera só falta a pinta que vai ser depois. Obrigada, gente. Obrigada. É estreia, minha estreia. Hoje é estreia. Obrigada, viu? Burning flame.
Thank you.